Foi uma hora inteira. E não foi não o bagaífo, não. Está na TV. Diz Rombot. Aqui de onde? E foi França. E foi para o Conakry. O Turca, Camp City. Então, tentei. Testou-se o que eu tenho que ter. É, Camp City. Quando eu consegui. Amina. Amina. Está na City. Ok, Amina. Aham. É o Ranga é tentou tentar se, né? É no começo o ano passou o começo o falou o começo cá, então para isso vamos só tal um aututo, só tal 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 aututo, out, out, ah out mal, out, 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 difícil. Out, Ololo rastago, ayandita mungo, kumungo musakim nano tofobotina. Ololo lori o, ayandita mungo, kumungo musakim nano.